Atenção, é chegado o grande momento. Você vai conhecer um novo mundo de som, luz e grandes emoções. É gostoso ouvir suas emoções à flor da pele. Prepare o seu coração. Chegou o que você tanto esperava. E o sucesso continua. A boa música começa aqui. A mais alta tecnologia a serviço do sucesso. Com a maior qualidade digital. Prepare-se para se emocionar. O bicho vai pegar. Nossa viagem começa agora. Contagem regressiva. 5, 4, 3, 2, 1. 21 horas e 4 minutos.9 e 6 por aqui. Obrigado a todos que estão acompanhando o programa do Vovô Bastião. 21 horas e 6 minutos. Hoje é quinta-feira, 4 de outubro de 2018. Daqui a pouquinho vamos estar trazendo as notícias, informações aqui na rádio EJ Dante, o programa do Vovô Bastião. Vamos de música, vamos trazer aqui agora uma música bonita. Pescador e Catireiro, vem pra cá.
Cacique Pajé, daqui a pouquinho estou de volta. Alô, Luiz Ribeiro, Luizinho, alô, Eli Pinto, boa noite. É o programa do Vovô Bastião, vamos lá. Pescador e catireiro, Cacique Pajé.21 horas e 11 minutos. Boa noite a todos aqui acompanhando o programa do Vovô Bastião. É a Rádio J. Dante no ar. Um abração para a Jéssica Santos, também a Célia Silvia, a Lúcia Maria Marques, a Loeni Maria Ferreira, Eli Pinto. Um abração para o Luiz Ribeiro, o Luizinho, alô Átila Ranieri, o Márcio José. Grande abraço a todos!
21h15. Boa noite, olha a hora por aqui, é o programa aqui online, a rádio EJ Dante, é o programa do Vovô Bastião, a hora por aqui 9h15, quer mandar um grande abraço para Lauane Carvalho, também o Marcelo Soares da Costa, alô Tatiane Jerônimo, Jéssica Santos, boa noite amiga, sejam todos bem-vindos, é o programa do Vovô Bastião aqui na rádio EJ Dante.21h18. Uma hora e 19 minutos. Boa noite, pai.
para todos acompanhando o programa do Vovô Bastião. Alô, Janaína Siqueira, Carla Fernandes da Cruz, boa noite, Lauane Carvalho, também Marcelo Soares da Costa, Tatiane Jerônimo, Jéssica Santos, a todos, boa noite. Vamos às notícias, vem pra cá, Elbio Júnior. Boa noite a todos acompanhando nós pela Rádio EJ Dante. Estamos invadindo o horário aqui do Vovô Bastião. Um abração a todos que estão acompanhando aqui a rádio online. Abração a todos. Vamos às informações, às notícias. Muito boa noite a todos acompanhando hoje, quinta-feira, 4 de outubro de 2018. Vamos trazer aí rapidamente para a turma aqui, o pessoal que está nos acompanhando aqui, mandar um grande abraço lá para o Bruno Oliveira. Alô, Bruno Oliveira! Grande abraço para você, toda a família, Lucinda Salles. Alô, Fábio Júnior! Alô, Luciana Rocha, Janaína Siqueira, Carla Fernandes da Cruz. Daqui a pouquinho tem mais Vovô Bastião. Vamos então trazer agora para todos agora, como é que está a classificação do Campeonato Brasileiro Série A? Vamos lá! Em primeiro lugar, o Palmeiras. O Palmeiras está com 53 pontos, seguido pelo Internacional, também 53 pontos. Mais abaixo, em terceiro lugar, vem o São Paulo, 52 pontos. É o Campeonato Brasileiro, a Série A. Depois, seguido pelo Grêmio, com 50 pontos. O Flamengo vem em quinto lugar, com 49 pontos. O Atlético Mineiro, o Galo, tá bem, hein? Tá no G6, está com 45 pontos. Seguido pelo Cruzeiro. Daqui a pouquinho vou falar com quem que o Cruzeiro joga daqui a pouquinho, hein? O Cruzeiro, então, está aí com 37 pontos em sétimo lugar. Em oitavo, o Santos, 36 pontos. Em nono, Corinthians, 35 pontos. Vai, Corinthians! Em décimo, o Fluminense. Alô, Wilson Lara, boa noite, amigo. Alô, José Nildo e Adria Lopes, boa noite. Fábio Júnior, grande Fabinho, boa noite. Tá aí, então. Em nono, o Corinthians com 35 pontos. Em décimo, Fluminense, 34 pontos. Em décimo primeiro, o Atlético Paranaense, 33 pontos. Em décimo terceiro, o América Mineiro, 32 pontos. Seguido, em décimo quarto, o Bahia, 30 pontos. Em décimo quinto, o Ceará, com 30 pontos. Em décimo sexto, o Vasco, com 30 pontos. Em décimo sétimo, o Vitória, 29 pontos. Em 18º, Chapecoense, com 28 pontos. Em 19º, Sport, 24 pontos. Em 20º, Lanterno, Paraná, 17 pontos. E sabe o Cruzeiro? Sabe com quem ele joga daqui a pouquinho? Ele vai jogar a partir das 9h45, pelas quartas de final, a Taça Libertadores das Américas. O Cruzeiro enfrenta o Boca Júnior. Dê o seu palpite, o que, que você acha? O que, que vai acontecer? O Cruzeiro vai entrar em campo, vai estar jogando com o Boca Júnior aqui no Mineirão. E ele que, lá na Bomboneira, lá na Argentina, perdeu de 2-0.
E agora vai ter que revidar o placar. Se ficar 2-0, vai pros pênaltis. Mas se ele conseguir um triunfo, um exemplo, 3-0, ele já define e passa para a semifinal. Então hoje o Cruzeiro em campo com o Boca Júnior, a partir das 9h45. Não perca, hein? 9h45 então. Cruzeiro e Boca Júnior, um clássico do futebol. Bacana demais, por aqui na rádio EJ Dante 925. Olha, o programa Rádio J Dante tem um oferecimento todo especial de Bomboniere Ponto Doce. Bomboniere Ponto Doce. Só a Bomboniere Ponto Doce já foi entregue um total de 16 prêmios, um total de 217 mil reais. Pensou em Super Minas Cap? É na Bomboniere Ponto Doce. Grande abraço também para um amigo da Center Bike. Alô, Edson, da Bicicletaria Center Bike, ouvindo nós. Lá na rua Silvio Perro Pato, 715. Leve sua bike lá correndo para o Sr. Edson, dá uma olhadinha. Muito bem, um abração para a Graça, o Edson Júnior. Boa noite a todos. Agora 9h26. 21h26. Boa noite a todos, alô Aquilar Neves, alô Wilson Lara, um abração para o José Nildo, Adriano Lopes, também a Luciana Rocha. Boa noite, sejam todos bem-vindos, alô Bruno Oliveira, alô Lucinda Salles, alô Heitor, boa noite, agora 9h27. Pouquinho, vamos estar trazendo as loterias de hoje, você vai saber o resultado daqui a pouquinho. Vamos passar a bola pro vovô Bastião, vai lá vovô Bastião, continua a programação, agora é com você.
voltou normal agora, agora é comigo. Daqui a pouquinho, então, o Netinho Comandante, é o Bill Júnior, tá voltando com as loterias. Rádio J. Dante no ar comigo agora. Vovô Bastião, boa noite. Alô, Félix Pereira Santos. José Alves, boa noite. Marco Silva, boa noite. Aquilar Neves, Wilson Lara. José Nildo, boa noite também para Luciana Rocha, Fábio Júnior. Também Bruno Oliveira, boa noite. Janaína Siqueira, Carla Fernandes da Cruz, Lauane Carvalho, Marcelo Soares da Costa, Tatiane Jerônimo, Jéssica Santos, Célia Silva. Um abração para Lúcia Maria Marques, Aloeni Maria Ferreira, Eli Pinto, Luiz Ribeiro, também o Luizinho, Ashley Raniele, Márcio José, Maraísa Silva, Ivanildo Amâncio, Tamires Costa, Jordane Monteiro, Iraci Ferreira, Osmar Alves e Natan Braz, a todos aquele abraço. É o programa do Vovô Bastião. Vou trazer uma música bonita aqui para vocês. Gino, Gino, que bicho que é. Daqui a pouquinho as loterias. Boa noite, 9h31. 21h31. Que eu falo é 21h34. Chegou a hora, uma
abração para o Laerte, a Tainara, também o Alair Almeida. É o vovô Bastião, a avó Itabuana. Alô, Marcos Silva, Lucas do Corte, grande abraço para você, amigo. José Alves, Félix Pereira Santos, eu convido a todos para ouvir o programa do Comandante ao sábado, pela Rádio 104 Alternativa, a partir das 4 horas da manhã, das 4 às 6, e também o programa Domingo Show, a partir das 7 horas da noite. Lá está o comandante e toda a equipe, eu também estarei lá, vovô Bastião. Chegou a hora, o momento das loterias. Vem pra cá, Elbio Júnior, comandante. Muito bem, saudações a todos, acompanhando aqui. Alô, Laerte, Tainara. E o Cruzeiro hoje, Laerte, vai ganhar de quanto? Alô, Alair Almeida Fernandes. Um abração todo especial pro Lucas do Corte, lá na rua Francisco Gibran. Lucas do Corte atendendo toda a turma, né? Isso mesmo, Lucas do Corte. Um abração também para Marcos Silva, também José Alves. Vamos lá, as loterias. Vamos às loterias agora. A partir desse momento, vão trazer o resultado das loterias de hoje, hein? Muito bem, um abração a todos. Vamos lá então de quina. Vamos começar com a quina, resultado da quina. Você que jogou, apostou na quina. A quina, concurso 4793, 4793. O resultado de hoje, 4 de outubro de 2018. As dezenas, marca as dezenas da quina. 09, 21, 31, 70 e 73. O caminhão da sorte está em Ipapiranga, Santa Catarina. É o caminhão da sorte que trouxe essas dezenas hoje. As dezenas da quina, marca aí: 09, 21, 31, 70 e 73. Uma aposta vai receber o prêmio de R$2.165.652,37. A aposta é de Caruaru, Pernambuco. Parabéns então, apostador, que vai receber o prêmio sozinho. Alô, Jaime Diniz! Boa noite, amigo Jaime Diniz. Vamos agora para a Time Mania. Vamos de Time Mania. Uma horas e 38 minutos. Grande abraço para o amigo Leonardo Ramos. Boa noite, Leonardo Ramos. Vamos de Time Mania. A Time Mania que vem no concurso 1240, 1240, resultado de hoje, 4 de outubro de 2018. Hoje, quinta-feira. A Time Mania que acumulou. Vamos às dezenas. As dezenas da Time Mania: 09, 48, 64, 66, 66, 66, 74, 75 e 79. O time do coração é Criciúma, Santa Catarina. A Time Mania que acumulou e as dezenas: 09, 48, 64, 64, 66, 66, 74, 75 e 70.
89 de Timania. Vamos para a dupla cena e daqui a pouquinho o dia de sorte. Horas e 40 minutos. Um abração, boa noite a todos acompanhando aqui na Rádio J Dante. Daqui a pouquinho vovô Bastião está voltando, hein? Então vamos lá então. A dupla sendo o concurso 1848, resultado de 4 de outubro de 2018. Primeiro sorteio, marca as dezenas do primeiro sorteio. 02, 06, 18, 28, 31 e 32. Primeiro sorteio da dupla cena, 02, 06, 18, 28, 31 e 32. Segundo sorteio da dupla cena, 06, 07, 12, 21, 37 e 49. Dupla cena, segundo sorteio, 06, 07, 12, 21, 37 e 49. A dupla cena que acumulou. Um abração para Pamela Oliveira Silva. Boa noite, Pamela. Tudo bacana, tudo beleza? Alô, Júnior. Oliger Souza. Alô, Leonardo Ramos. Boa noite. Vamos agora de dia de sorte. Como está sendo o seu dia? Está sendo ótimo? Então vamos com dia de sorte agora. Aqui pela rádio é J. Dante. Muito bem, legal por aqui, 9h42, Rádio J Dante, aqui via Facebook, um abração a todos acompanhando aqui ao vivo. Então vamos lá então, dia de sorte, concurso 59, resultado de 4 de outubro de 2018. Hoje, o sorteio foi realizado no Espaço Loterias Caixa em São Paulo. Vamos então às dezenas do dia de sorte. 03, 04, 05... 08, 10, 24 e 25. Então, resultado dia de sorte, concurso 59, 03, 04, 05, 08, 10, 24 e 25. O mês da sorte foi outubro, o mês sorteado da sorte, outubro. Grande abraço lá para Rosângela Silva. Boa noite, Rosângela Silva. Alô, Eliane Cambraia. Boa noite para você e toda a sua família. Alô, Márcio Ferreira. Seja bem-vindo nessa live, essa transmissão ao vivo. O dia de sorte que trouxe um contemplado, um ganhador. Esse ganhador de Concórdia Santa Catarina vai receber o prêmio de R$ 466.521,16. Rádio J Dante, via Facebook. Boa noite a todos. De volta com a programação com Vovô Bastião. Vem pra cá, Vovô Bastião. 21 horas e 44 minutos. Júnior, obrigado, viu, pela participação.
participação aqui, trouxe as loterias, agora é comigo, é o Vovô Bastião. Sabe que música que eu vou trazer para todos que estão nos acompanhando aqui ao vivo? Agora, 9h45, eu vou trazer aqui uma música bonita, Pitoco, do Teodoro Sampaio. Boa noite a todos, Pitoco, Amanhã estaremos de volta, hein? Boa noite a todos. Obrigado, Pitoco.